temos uma novidade agora na superfície ocular. Acabei de receber e estou mostrando para vocês. Systane Hidratação. Um colírio novo, ainda não experimentei, mas a filosofia dele é bem interessante. Gente, olha só. Ele age na superfície do olho, vai reter 2 vezes mais a umidade, porque ele tem 2 componentes que vão agir aqui na superfície ocular. Ele forma uma malhazinha aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Uma malhazinha aqui, ó, pra reter a lubrificação. O colírio, ele fica mais tempo no olho e hidrata mais. É comum, a lágrima tem 3 camadas. Lipídica, aquosa e limusina. É comum agir nas primeiras camadas da fêmea lacrimal. Mas esse colírio age também na última camada de mucina, na aquosa e na mucina. E a mucina, é raro a gente ter um colírio que haja para ficar mais tempo no olho. Essa é a função da mucina, fica mais tempo no olho a lubrificação. Vamos testar aqui e a gente fala os resultados para vocês. Acabei de pingar em mim, gente. Muito confortável, muito confortável. Ele tem 2 mecanismos de ação, como a gente já falou aqui, o HP Guar e o ácido hialurônico. O conforto é bem intenso, né? Então, a gente vai testar aqui. Não tem conservante, não ardeu o meu olho. Vamos ver os resultados.